Seu nome, Filhinha? Meu nome é Raimunda da Silva Pinto. Você mora onde, Filhinha? Eu sou da Bahia, mas eu moro no Pará, lá na Vila dos Cabanos. No Pará? Pará. O senhor tem uma igreja lá, nossa igreja. Por que você está chorando? Porque sumiu, apóstolo. Tinha um tamanho de uma laranja, mais ou menos, aqui. Tem uns 3 anos, grandão aqui, desde lá de Santa Marta. Sumiu agora? Sumiu agora. Agora? Agora aqui. Deus está trabalhando nesse lugar, igreja. Você vai ver que Deus está trabalhando nesse lugar, igreja. Filhinha. Senhor. Você estava preocupada, né, filha? Estava, apóstolo. E no ano passado também tem um câncer no meu pescoço. Deu, eu fui no hospital, Jesus, em Belém. Aí, quando eu disse que eu estava com câncer no pescoço, eu joguei o exame para trás e vim aqui, para São Paulo. Aí eu passei em posição de mão. Quando foi agora, eu fiz esse exame e não deu mais nada. É? Poxa, nada, nada. Vem tá cá, tudo vem aqui. Cá, olha a alegria dela, igreja. Que maravilha. Vem para cá, Brasil. Vem para cá, Brasil. Vem para cá. Daqui a pouco, irmão. Daqui a pouco, filhinho. Só um minutinho, tá? Daqui a pouco. Vem cá, filhinha, vem cá. Obrigado, Jesus. Consegui, apóstolo. Consegui chegar perto do Senhor. Consegui. Conseguiu, né? Porque Deus tem tudo que a gente precisa, não é verdade? 3 dias. Você tá contente? Feliz da vida. A obra é importante? É tudo na minha vida. Glória a Deus. Vai lá, vai com Deus.